todo o processo de coaching, eu era uma pessoa muito insegura. E eu não conseguia decidir nada, nada. Porque eu não confiava em mim mesma. Depois do processo de coaching, eu consegui entender, eu consegui me autoconhecer. E foi muito importante, porque eu vi que eu sou capaz, que eu consigo fazer as coisas. Então eu fiquei muito mais segura em relação a isso. Antes do processo de coaching, eu era muito preguiçosa e enrolada. E depois eu percebi que eu tenho que traçar minhas metas e objetivos, senão eu nunca vou chegar lá, porque eu sempre deixava pra depois. Antes eu não tinha motivação nenhuma pra estudar, porque eu falava tipo, o que eu quero fazer? E eu não gostava de nada. E aí eu percebi que eu sou muito dedicada com as coisas que eu gosto. E sendo assim, eu consigo estudar melhor, saber o que eu quero, fazer as coisas com mais autoconfiança. O coaching me tornou uma pessoa melhor, não só pra mim, mas pra todo mundo que convive comigo. Eu fiquei muito feliz com o meu resultado e minha evolução. E eu agradeço muito. Todo o processo, a minha coach e por tudo.